Eita! Nossa, mano! Sentido Itaquera. Agora dá pra gravar. Ah, eita! Nossa, mané! Tá bem? Tá bem? Meu Deus do céu! Nossa Senhora! Quase outro acidente! Gravou! Deixa eu ver, passa aí! Meu Deus, mano! Os moleques se perdeu na curva! Ui, amor! Eita, meu Deus do céu, Júnior! Cuidado aí, parceiro! Meu Deus! O moleque é doidinho. Como passar no radar parte 3? Meu Deus, cara, isso vai polícia. É louco, vai, filho. Vocês viram? Tá com uma. Ó, os caras vão gravar. Tipo, o cara é gata. Em sentido. Nossa! Nossa, aqui tem umas ruas. Como, rapaziada? Meu Deus do céu, gente. Opa. É, judiação. As ruas como bala pro Paulo mandar uns graus. Como é que manda? Que é da hora mesmo, hein? Quer mandar agora? Quando se assustou. Mas tá vindo uma viola aí atrás, o cara falou. Meu Deus, quem pega o Rony ali? Eu não sei voltar não, só não, se posso ir. Rony se assustou, velho. Esse moleque é doidinho, mano. Eita! Comando? O que foi, mano? O que foi, viado? Será se é, viado? Ah, madrugadona, boqueta. Meu Deus do céu. Nossa.
a espinha aí. Mano, essa viola que os caras falou, será que pegou alguém, mano? O moleque nem tava, não tava vendo coisa, né? Ele falou com a certeza da porra. Toma. Monstro. Vai mandar de novo na ponta. Ui, mano, esses moleque é doido, mano. Mano, quem anda de moto não é certo, não. A maioria. Ai, que vontade de dar um grauzinho, mano. Opa. Mó medo de vir alguém aqui. Ah. Os caras já veio pra rodovia de novo. Mano, aí o bonde tá acompanhando. Vai falar que morreu de novo, não, mano. Tá em paz, seu pulo. Rapaz, tamo na paz. Mano, a gasolina do parceiro tá acabando ali. Isso é louco, boqueta. Parar esse bonde num posto aqui, filho. Já sabe, né? Vou falar de novo. Boqueta! Aê, agora que deu pra ver mesmo, mano. Olha os caras. Mano, tem gente pra caramba, hein, mano. E é porque tá se diminuindo. Que nem todos vêm aqui pro centrão. Poxa, os caras tão perdidos. Aê, parceiro. Isso aqui não tá nem aí pra nada. Ô, você não tá nem aí pra nada, né? Você não tá nem aí pra nada, né? Não, é louco, cara. Ei, a meta é chegar na alta, cara. Vai chegar, hein? Tá quase, hein? Centrão de Guarulhos? Mata! É minha monstra ali pra você fazer um peão no valor.
Vixe, ele quer fazer graça aqui, hein? Puxa, do nada um parceiro que tá voltando ou tá indo pro trampo. Da hora, cara. Mano, é perigoso demais ir, pra, ir assim trabalhar esse horário, hein, mano. Nossa senhora. Imagina, sozinho nesse breu aqui. Cê é louco. Paulo tá calmo. Espera chegar nas quebradas. Nossa, pode ser sem gasolina ali, mano. Eu mandei a localização 24 horas. Bota ele passar no posto e nós ir tacando. Hotelzinho de bigode, hein? Hã? Vai se perder! Não entendi! Você passou direto! Da onde? Lá na outro lado, lá! Oi, e o gás? E o gás? Descarregou. Não pega nada, já tá com o outro no bolso, no pente. Ah, porra, centrão de Guarulhos. Os caras é doidinho, mano. Olha, caralho, casal mil graus esse, hein. Eita! Não tá muito atrás não, que agora tá ligado, né? Gravar essa cena. Olha a capa do canal, como é que vai ser?
Parou o transporte. Vambora. Rapaziada, me desculpe aí, mano, mas é que tá ligado, é o trampo, né? Olha só o tono como tá saindo. Nossa, olha essa. Boqueta. Tá chamando aqui, ó. Tá chamando? Tá. Desligou. Ele não para, ele não para. Ficou. Olha ali. Vambora! Bora! Vamos! Epa! Vambora! Essa rua, moleque. Nossa. Os caras ficam felizes. Ei! Poxa, ali é várias palmas de lombada. Ha ha.
elas vão na bala, hein? Poxa, os caras vão parar no farol mesmo? Os caras pararam com os caras! Oxi! Já morre doidinho! Olha ele! Ai, meu Deus do céu, João! Pode falar que os caras vão voltar aqui, ó! Testando o freio. Tá, poxa, essa roupa também é bala. Hã? Quero ver você gritar ali agora. É? Nossa! O cara falou que tirou outra T9 aí. Nossa, mano, é aqui as ruas mais curiosas. Como eu queria estar de 66 aqui, mano. Eu tô de T9 com freio bom. Tá, poxa. Todo vídeo é assim, né, tropa? Começa como? A milhão, todo mundo a milhão. Aí vai esfriando. Eu já tô esfriando. Aquela moleza no corpo. Neutrão. Ali o T9 não aguenta não. Eita, moleque doido, né? Manda muito. Falou que não vai não, falou. Agora a T9 achou o dela. Vamos lá buscar ele, vamos buscar ele. Vamos buscar ele lá, né? T9 com T9, né? Vamos lá. Acelerar mais um pouquinho, peraí que não vai pegar ele. Vambora! Vamos buscar ele lá embaixo, ó.
não, hein? Chapa, chapa, meu. Oi! Não entendi! Hã? Não tô ouvindo! Fechou então! Beleza! Vamos buscar ele de novo! Chegou pertinho dele. Continua pertinho dele, eles mandam. Espera, espera. Ele tá mandando de novo, cadeira de gente grande. Olha os pulos lá embaixo, ó. Vambora. Ai, filho, vambora. Oi, vai ele aí. Vai mandar o neutrão? Você não vai dar não, ô. Ei! Estourou já! O quê? Tô com problema na orelha já com essa porra. Rapaziada, obrigado a todos que ficou até o final. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto.